Por que plataformas e por que o B2B2C? Hoje o principal desafio dos bancos é estar onde o cliente está, né? Então, a gente está muito acostumado a ver ofertas de produtos e serviços nos seus próprios canais. Então, o cliente indo ao banco comprar e consumir seus serviços. Ao mesmo tempo, a diversidade de portfólio acaba entrando no mundo de concorrência muito por preço, o que também é perigoso pensando em resultado. Quando a gente fala de modelo B2B2C, no fundo eu preciso estar onde está o cliente. O cliente está consumindo uma jornada como produtor rural, está fazendo uma viagem, comprando um carro, comprando uma casa. Eu preciso estar no momento que ele faz essa decisão de escolha. E para eu poder oferecer esse produto para um cliente que eu já tenho alguma informação de perfil, por ele estar fazendo essa experiência própria de consumo, e também para eu conseguir fazer uma melhor conversão, não só do produto financeiro, mas também dos outros. Então, aí entra o modelo de colaboração, de parceria, onde o ecossistema, que faz parte dessa jornada que é conectada, consegue me indicar o melhor momento para eu entrar o cliente e eu consigo habilitar de forma mais consistente a conversão da venda desse parceiro. É o que eu chamo muito de modelo do ganha-ganha-ganha. Mas como é que você consegue a cooperação? Vamos conversar. Como é que acontece essa... que cooperação e competição estão muito próximas? Esse é um grande dilema que está sendo reinventado agora, né? Porque a gente está muito acostumado com mercados que concorrem entre si, com produtos e ofertas e a velocidade quem faz a oferta primeiro. Nesse modelo de colaboração, eu estou dizendo, eu não consigo entregar tudo que o cliente precisa. Então, mas eu quero que o cliente consuma o meu produto. Então, eu prefiro dar uma abertura para alguém complementar o meu produto com outras ofertas que não necessariamente concorrem entre si, porque eu posso estar vendendo o financiamento de uma casa e o meu parceiro pode estar intermediando a compra e a venda, como uma imobiliária, um despachante, coisas desse tipo. E aí, nesse sentido, um complementa o outro, porque ele acaba tendo maior sucesso na conversão e eu acabo tendo muito mais fácil mapear o cliente que está no momento de comprar uma casa para oferecer o financiamento imobiliário. Hoje o modelo de CRM dos bancos ele é muito por segmento, menos por personalização, menos por jornada. O ecossistema te traz muito dessa forma de entender o momento do seu cliente e também de chegar nele. Ele não precisa ir no banco para consumir o produto financeiro mais. Passou a etapa da fraude da cerveja no CRM, é óbvio que se evoluiu, mas ainda precisa se evoluir mais no CRM. Sim, com certeza precisa, porque hoje existe um modelo muito focado em distribuição de campanhas com índice de conversão baixo, o que isso tem uma interferência muito forte na composição de custo do banco. Com a história da LGPD, então, você passa a não ter tantas informações, tantos clientes que optam por compartilhar determinadas informações. Quando você está na jornada do teu parceiro e o cliente está lá, você consegue entender e capturar esse momento em vez de simplesmente lançar uma campanha. A gente tem provas, até pelo caso de uso que a gente está trazendo aqui na feira, que a conversão ela chega a ficar 2, 3 vezes maior do que o modelo tradicional de distribuição. Além do complemento da velocidade, o banco não precisa entregar a jornada inteira, ele entrega naquilo que de fato faz sentido para ele, economicamente falando, e o meu parceiro complementa o que faz sentido para o parceiro. Você não tem mais grandes investimentos de grandes canais. Como é que está o ritmo de adesão a essa economia de plataforma e de rede? Isso é uma tendência global, já está bastante madura em muitos mercados. No Brasil, essa discussão ela veio muito forte com o Open Finance, considerando que você passa a ter para o cliente um acesso do mesmo produto por instituições financeiras. Então, o momento que você passa a ter essa informação, você passa a ter um melhor posicionamento de como o seu produto se adequa. E aí, para você sair desse ciclo da concorrência de preço, você tem que diversificar. Você não vai depender mais só da agência, só do seu canal digital. É muito difícil as pessoas baixarem um aplicativo de banco só porque querem um produto. Então é muito mais fácil que ele tenha acesso a esse produto no seu dia a dia, consumindo no marketplace, consumindo ao comprar um carro, coisas de jornada do dia a dia do cliente. O avanço do Open Finance avança a economia de plataforma? Avança, elas não são dependentes.
mas eles trouxeram uma dimensão para provocar uma revisão de modelo de negócio dos bancos. Acho que essa é a grande diferença, né? Os bancos fechavam muito e tentava empoderar muito o seu próprio canal para manter o cliente. Open Finance quebrou essa barreira. Ele torna o meu dado compartilhável entre os bancos, meu dado de um banco com o outro. Então essa barreira naturalmente ela está sendo quebrada. Por que não eu também tenho que quebrar minha forma de abordar, minha forma de estar participante da jornada do cliente? Aí foi consequência.